bom dia a todos. É um prazer nessa manhã estar aqui num webinário sobre o pensamento de Tobias Barreto, um intelectual brasileiro tão importante para a formação do nosso pensamento jurídico-filosófico. Teve uma representatividade muito forte, apesar das oposições, como vai trazer o professor Ricardo e o professor Venceslau. Ele teve algumas oposições ainda em vida, muitas críticas. Acabou sendo revitalizado no pensamento no século XX, no início do século XX, e depois novamente esquecido. Então, o webinário hoje se propõe a trazer o pensamento germanista de Tobias Barreto, que na realidade trouxe para o debate dentro da nossa área de saber pensamentos de Kant, de Hegel, de Mommsen, de Hering e de tantos outros pensadores, filósofos e juristas germânicos que tanto contribuíram para a formação de um pensamento intelectual, pensamento também brasileiro, porque essa influência germânica ela foi enculturada dentro da nossa história também. Ele trouxe a escola histórica germânica, fez críticas, como o professor Ricardo certamente vai falar, de forma muito mais pormenorizada e muito mais densa, fez críticas à metafísica atomista, mas não era como Silvio Romero, um antimetafísico, né? Silvio Romero que disse que a metafísica havia acabado. Ele não era, Tobias Barreto, totalmente um antimetafísico, pensava numa metafísica mais racional, se posso dizer assim. E, de qualquer sorte, para a Escola da Magistratura, para o Fórum de História do Direito, para o Fórum de Direito Comparado, é uma honra, uma alegria ter aqui a presença de dois especialistas, do Ricardo, que é professor na Suíça, doutor Venceslau, que representa a Escola de Recife aqui, né, na nossa Universidade Federal. A professora Karina Fritz, ela não está aqui presente porque ela teve de participar de um seminário em Portugal. Então, na realidade, o horário do seminário, apesar de ser a gente está fazendo esse evento virtualmente, o horário do seminário que ela participará vai coincide com o horário do nosso webinário. Então, ela pediu desculpas por não estar presente, mas com certeza assistirá posteriormente o nosso evento, que vai ficar gravado no YouTube, na página da EMERGE, e aí poderá ser consultado a qualquer tempo. Então, feitas essas breves apresentações, depois vamos discutir um pouquinho do que os nossos palestrantes vão trazer de contribuição intelectual para nós nessa manhã. Eu queria apresentar o Dr. Ricardo Borma, que é professor assistente da Universidade de Neuchâtel, da Suíça, e doutor em História Cultural por Munique. Ele vai falar justamente o tema Alemanha de Tobias Barreto, Direito, Evolucionismo e Antitomismo. Então, professor Ricardo, o senhor tem a palavra. Muito obrigado pela sua presença. É uma honra tê-lo aqui conosco nessa manhã. Desembargador Carlos Gustavo, muito obrigado pelas palavras. Obrigado, doutor Venceslau Tavares, por compartilhar essa mesa comigo. Vou deixar o agradecimento também à Karina Fritz, que fez o convite, o um belo convite, e também a todo o pessoal da parte técnica que está fazendo isso tudo funcionar aqui por detrás. Eu preparei uma fala e eu vou, como já estou um tempo fora do Brasil, adquiri o péssimo hábito de ler as falas. Eu vou tentar fazer um improviso também e tentar ser um pouco cadente na minha fala e trazer algumas outras contribuições para não ficar só na leitura. Eu confesso que não calculei exatamente o tempo. Eu espero que não passe de um tempo razoável que eu possa captar a atenção de todos, tá? Mas se for assim, eu vou fazer uns pequenos cortes e acho que tudo vai sair muito bem. Então, eu preparei essa apresentação em quatro partes. Vou fazer agora compartilhar os meus slides. E vocês estão vendo os slides? Sim, aqui tá vendo. Tá ótimo, professor. Tá. Deixa eu só fazer um ajuste aqui da. Do Zoom.
Então, eu preparei uma apresentação em quatro partes. Deixa eu fazer isso. E eu comecei trazendo essa imagem do Tobias porque é a foto que eu usei na capa da minha tese, quando publiquei em livro em 2009. Isso é um cartão postal da Biblioteca Nacional sem data, do século XIX. E é interessante porque tem um poema no lado direito. Isso já mostra um pouco o lado multifacetado intelectual que era o Tobias Barreto no século XIX. Um intelectual que escreveu, como muito bem colocou o desembargador Carlos Gustavo agora no início, que escreveu sobre filosofia, que escreveu sobre crítica de religião, que fez poesia, fez crítica literária, fez ciência jurídica, né, e tratou de temas diversos, da cultura em geral. Escreveu textos que podem ser mais relacionados à história, análise de conjuntura. Então, eu trouxe essa imagem, eu gosto muito dela, para dar essa primeira entrada do Tobias. Então, preparei em quatro partes a apresentação, né? Aqui está uma amostra da capa do livro, com o postal da Biblioteca Nacional, que eu me referi. Então, na primeira parte, eu vou falar das origens, como surgiu essa questão. Na minha cabeça, de tratar da recepção de autores de fala alemã no Brasil do século XIX e de alguns problemas que surgiram na construção da pesquisa. Na segunda parte, vou falar um pouquinho mais especificamente da recepção que o Tobias Barreto faz dos pensadores de fala alemã, de maneira geral, como ele chega a isso, qual é o contexto. Depois da particularidade, eu argumento na tese que a recepção dele tem uma particularidade, tem uma diferença. E no final vou trazer algumas conclusões e falar um pouquinho também, fazer uma fala um pouquinho mais direcionada ao público jurídico. O que que eu acho que tem de inovador concreto no pensamento do Tobias Barreto, né? Esse foi um livro que saiu publicado em 2009. Eu não, ainda não tive tempo de sentar e traduzir a tese para português. Ela saiu originalmente em alemão, mas isso é um livro de 2019 que saiu pela Mauad, onde eu trato num dos capítulos justamente da recepção do Tobias Barreto, que o Tobias Barreto faz das ideias do Jering, do Rudolf von Jering, esse pensador do direito alemão do século XIX. Eu vou falar ainda um pouquinho mais sobre isso. Nesse texto, eu traduzi o capítulo que eu abordo com mais enfoque essa recepção das ideias jurídicas. Então, queria deixar essa pequena dica. Deixa eu ir agora para o meu texto aqui. Então, no Brasil é comum ouvir falar sobre as influências alemãs no direito brasileiro. Há quase um mito em torno do pensamento jurídico alemão, como se todo jurista devesse ler autores alemães. Entretanto, além do fato de ambas as tradições fazerem parte da tradição romano-germânica, há mais mito do que realidade nessa percepção. Então, para o meu projeto de doutorado, analisei bibliotecas jurídicas proeminentes no Rio de Janeiro. Encontrei quase que somente traduções francesas de autores alemães. Então, essa foi a percepção de base do meu pré-projeto que me permitiu depois ir para a Alemanha fazer o doutorado, né? Então, a minha pergunta inicial de pesquisa era: quais eram as origens históricas e o contexto da recepção dos autores alemães no pensamento jurídico brasileiro? Então, nas pesquisas da literatura secundária, eu me deparei com essa expressão Escola do Recife, que no século XIX havia sido altamente influenciada pelo pensamento de fala alemã. Isso de acordo com a literatura circo-secundária, que acabou sendo um pressuposto da minha pesquisa. Um pressuposto que eu não questiono, mas tento refinar. O que que foi essa escola do Recife? O que que foi essa recepção? Qual o contexto histórico? Né? Então, daí as minhas indagações iniciais. Como foi essa influência alemã de autores alemães, ou de fala alemã mais genericamente, porque não eram só autores alemães da Alemanha, eram autores austríacos e de outras regiões, que hoje em dia nem mais a Alemanha são. Quais autores foram lidos e como? De que maneira? A diferenciação que pretendo fazer leva ao título que eu sugeri hoje, que é A Alemanha de Tobias Barreto. Eu até anexaria A Alemanha Particular de Tobias Barreto, e eu espero poder explicar o que que eu quis dizer com isso, com A Alemanha de Tobias Barreto. Como o Barreto enxergava essa Alemanha. Os principais intelectuais da escola do Recife foram Tobias Barreto e Silvio Romero. Sua recepção de autores de língua alemã, em especial do jurista
Rudolf von Hering e do zoólogo Ernst Haeckel foi o foco da minha tese de doutorado, que eu mostrei a foto para vocês. Então, esse é o prédio atual da Escola do Recife, não foi o prédio que o Tobias estudou, mas é um belo prédio. Em frente tem uma estátua do Tobias. Aqui temos uma foto. Eu vou ainda falar sobre essa gravura aqui do Tobias Barreto, porque isso tem uma importância no círculo de correspondentes de fala alemã com quem o Tobias Barreto se correspondia. Do lado direito temos o Silvio Romero. Confesso que vou hoje negligenciar um pouco a parte do Silvio Romero, porque dentro do escopo da tese eu faço uma diferenciação das duas recepções e do contato entre ambos, mas ia ficar muita coisa para hoje. Então, por isso, o Silvio Romero vai ficar um pouco de lado, confesso, embora eu aborde ele no livro. Tá? Aqui duas fotos do Haeckel e do Hering. E o curioso, quando eu falava na época do doutorado, e ainda hoje que estudei a recepção do Hering e do Haeckel, inclusive poucos alemães conhecem esses dois autores, né? Mesmo às vezes da área do direito, pessoas que não trabalham mais academicamente, pouco ouviram falar. Às vezes o Haeckel ouviram falar por causa da biologia na escola, às vezes se menciona, mas o Hering também pouca gente conhece. Então foi também uma. Teve um ganho, digamos, acadêmico para o lado alemão da literatura de fala alemã, de mostrar a percepção internacional desses autores também. Ao ler a literatura existente do lado brasileiro, percebi que a maioria das pesquisas datava das décadas de 40, 50 e 60, e que pouquíssimas novas pesquisas em arquivo foram feitas sobre o assunto desde então. Há algumas exceções, naturalmente, né? A maioria dos estudos tende a se repetir, citando sempre as mesmas fontes, especialmente o parceiro intelectual de Tobias Barreto, Silvio Romero. Do lado europeu, por seu turno, a visão predominante ainda era a de uma recepção passiva, ou simplesmente influência europeia, sem qualquer compreensão do contexto histórico interno em que as ideias eram recepcionadas no Brasil. E quase não se sabe da recepção desses autores de língua alemã na América do Sul em geral. Ainda tem uma bibliografia lacunosa sobre a recepção desses autores na América do Sul. Então, o meu trabalho é digamos que uma gotinha para ampliar esses estudos de história intelectual. A literatura existente vem do campo da velha guarda da história das ideias, e algumas de suas teses me deixavam inquieto. Então, essas inquietações foram parte do início da pesquisa, né? Do primeiro caminhar, esse primeiro contato com a literatura secundária, né? Tendo em vista a questão de base, que era de onde vem essa recepção das ideias alemãs no Brasil, qual é a origem histórica, ou qual é a primeira recepção, mais sistemática, obviamente, né? Primeiro havia uma ideia simplificada de influência do pensamento alemão no Brasil. E dois outros pontos que eu ainda queria mencionar. De acordo com essa literatura, um período denominado, um período de quase influência absoluta dos jesuítas na vida intelectual brasileira, foi seguido por uma abertura às ideias iluministas após as reformas pombalinas do final do século XIX, da segunda metade do século XIX. Assim, a influência jesuítico-católica foi seguida pela influência cultural francesa, acolhida pela elite intelectual brasileira no século XIX. Isso é o que diz a literatura secundária. Outra questão que me incomodava era o uso acrítico de rótulos oriundos da história filosófica europeia, que não poderiam ser simplesmente transpostos para a realidade brasileira sem maiores problematizações. Então há uma série de uma profusão de rótulos, de fases do pensamento de Tobias Barreto, fase positivista, fase não sei o quê. E eu queria problematizar isso um pouco melhor e ver como é que ele estava tratando isso nos textos dele, né? Então eu senti a falta de uma abordagem mais conectada aos últimos desenvolvimentos da história intelectual relacionados às teorias pós-coloniais e aos estudos culturais. Algo como o conceito de Eduard Said de resistência cultural em cultura e imperialismo. E eu faço uma citação, mas antes deixa eu voltar aqui os meus slides. Eu estou tendo que fazer um casamento entre os slides e a apresentação escrita, porque eu não estou conseguindo colocar ambos na mesma tela. Então, aqui um exemplo do que eu falei sobre a literatura secundária. Isso é um texto clássico do Paulo Mercadante, a biografia do Tobias Barreto, e ele é tratado como feiticeiro da tribo,
tem uma coisa assim de tratar o Tobias Barreto como uma espécie de xamã. Nada contra os xamãs, mas é algo que, ao ler os textos do Tobias Barreto, eu percebia há um descolamento da imagem que a biografia traz ao usar esse título e o que eu via no percurso dele, né? Então, aqui volto à citação do Said. O encontro imperial nunca opôs um intruso ocidental ativo a um nativo não ocidental inerte ou passivo. Sempre houve alguma forma de resistência ativa, e na maioria esmagadora dos casos, a resistência acabou vencendo. Eu espero fazer uma leitura do Barreto aqui, trazer uma leitura inovadora, da maneira como ele se apropria das ideias alemãs, não de maneira passiva, mas atento ao próprio contexto e à biografia intelectual dele. Também sentia falta de uma perspectiva mais ligada à microhistória e à história da leitura, porque a literatura mais recente existente era muito focada na questão geracional, sem ver as particularidades individuais de cada intelectual pertencente à geração. Então, há já uma biografia mais atualizada da sociologia política e da literatura, que trata a escola do Recife, o Tobias Barreto e Silva Romero, dentro de um contexto maior de uma geração, né, que chama geração de 1870. Né, até fazendo um paralelo também com a geração de 1870 portuguesa. Então há essa discussão que é muito interessante e trouxe avanços na discussão da história intelectual. Mas eu, apesar de me basear também muito nessa literatura, eu segui um caminho mais de olhar os intelectuais individualmente. Meu objetivo era entender melhor a recepção das ideias de língua alemã por Tobias Barreto e Silvio Romero, bem como o contexto sociopolítico e intelectual em que essa recepção ocorreu. Mas eu também queria entender melhor qual o significado dos autores recepcionados e de suas ideias na Europa de língua alemã. Foi nesse contexto que comecei a analisar a chamada matriz ou herança ibérica no pensamento brasileiro, que supostamente teria sido substituída pela influência francesa. Meu objetivo foi mostrar como as ideias francesas foram absorvidas no Brasil através das reformas pombalinas, em Portugal, do século XVIII, especialmente por meio da influência abrangente da Universidade de Coimbra na fundação das duas principais faculdades de direito no Brasil, já no século XIX, Recife e São Paulo. Eu faço no, no, na tese, na, nos primeiros capítulos, eu faço toda uma diferenciação, tudo baseado na literatura secundária, que houve entre Recife e São Paulo. Mas essa é uma discussão que eu não vou trazer aqui, só apontando que, naturalmente, o Tobias Barreto é um filho da escola da Faculdade de Direito do Recife. Essa influência, essa recepção das ideias francesas, que eu chamei uma recepção pelo filtro pombalino, era extremamente anti-jesuíta, anti-romana e regalista. Portanto, em vez de ruptura, trabalhei com a ideia de mudanças e continuidades, ao tratar do iluminismo luso-brasileiro. Assim, tentei capturar uma visão mais matizada sobre as particularidades do iluminismo no mundo lusófono, o que me fez perceber a extrema importância das disputas religiosas no século XIX, sobretudo entre anti-ultramontanismo e ultramontanismo, ou entre jesuitismo e jansenismo, para a compreensão da história intelectual brasileira na segunda metade do século XX. Segunda metade do século XIX, perdão. Então, um dos pontos pressupostos que eu faço na tese é que você não consegue entender a história intelectual do Brasil sem ver as disputas religiosas na segunda metade do século XIX. E o Tobias Barreto, ele está dentro dessas disputas religiosas. Em termos de metodologia e fontes, usei principalmente uma análise discursiva da história da leitura para realizar uma pesquisa profunda sobre as fontes e as leituras de Barreto Romero, verificando cuidadosamente suas citações de autores de língua alemã e em que contexto esses autores estavam sendo referidos, como eles estavam sendo interpretados, né? Como todos os intelectuais, Tobias Barreto e Silvio Romero eram produtos do seu tempo. Com isso, eu quero dizer que eles eram produtos da educação jurídica dada em uma das duas únicas faculdades de direito existentes no Brasil na época, o Recife, Faculdade de Direito do Recife. Assim, foram educados e versados nos hábitos de leitura da chamada elite dos bacharéis, e leram exaustivamente autores, livros, traduções e, sobretudo, mídia, a mídia francesa, especialmente a revista Revue des Deux Mondes. Então, acompanhe comigo aqui, eu tenho uma pequena
pequena, fazer um pequeno autoplágio, uma citação da minha própria tese, que eu fiz uma tradução livre, né? Então, essa é a Revue de Domont, que teve uma influência cultural fortíssima nessa intelectualidade bacharelesca do Brasil do século XIX, né? Inclusive, dizia-se que era uma das leituras preferidas do imperador Pedro II. Uma análise das edições de 1869 e 1870, quando o Barreto está saindo da faculdade, revela que o interesse de Barreto pela cultura intelectual de língua alemã foi significativamente influenciado pelas discussões francesas na Revue. Seus escritos daqueles anos frequentemente fazem referência e citam autores da Revue. Como um jovem intelectual, seus hábitos de leitura iniciais não eram diferentes daqueles da elite letrada brasileira. Como essa elite, Barreto obteve suas informações sobre questões culturais, filosóficas e políticas contemporâneas por meio de revistas francesas e de seus autores, principalmente aqueles que escreviam na já citada Revue. Ao analisar os originais da Revue de Domont na Biblioteca Estadual da Baviera, onde eu fiz a maior parte da minha pesquisa de doutorado, eu acompanhei os debates intelectuais e ideológicos que o próprio Barreto estava lendo na revista. Eu fui cotejando as edições originais da revista com as citações que o Tobias ia fazendo nos próprios artigos. Curioso verificar que a Revue tinha um de seus pontos de venda no exterior exatamente em Recife, na livraria onde Barreto posteriormente encomendaria seus livros em alemão. Né? E aqui eu faço um pequeno interregno. Eu acho que tanto na época, pela visão europeia, quanto hoje em dia, nós tendemos um pouco a subestimar a efervescência da vida cultural em algumas grandes cidades do Nordeste do Brasil. E acho que esse é o caso do Recife. Né? Eu outro dia falava com colegas do Sergipe sobre o tema do Tobias Barreto. E ainda não há uma história de circulação de livros, circulação de bibliotecas no estado do Sergipe, para acompanhar a formação escolar e pós-escolar do Tobias Barreto. Mas isso é uma pesquisa muito interessante. Então a gente não dimensiona o que era a vida intelectual ao redor das faculdades jurídicas e nessas grandes cidades do Nordeste do Brasil, e aqui especificamente o Recife. Ainda faltam pesquisas para acompanhar essa circulação de livros e de bibliotecas e de ideias focada nessa questão regional no Brasil. Então, eu descobri que naquela época, Barreto estava interessado nos debates sobre a chamada crítica religiosa, uma abordagem mais histórica das religiões do que um debate moral ou teológico. O jovem, já emancipado desde 1856, viveu em Itabaiana até 1859, com estadias mais curtas em sua cidade natal. Itabaiana já tinha uma pequena elite letrada, e aí volta essa importância do tema da circulação de ideias do ponto de vista regional, o que lhe deu acesso à cultura e algumas bibliotecas particulares. Durante esse período, ele pôde se dedicar a novos materiais de leitura, concentrando-se principalmente nos estudos da Bíblia. Cito seu biógrafo, Hermes Lima: "No sertão patriarcal marcado pela escravidão e pelo analfabetismo, o pequeno mulato, sem nenhuma formação, conseguiu criar uma primeira brecha no muro que o separava da elite refinada e dominante, graças ao latim, uma língua de luxo. Ao fazer isso, sem dúvida, ele ganhou uma crista e estabeleceu um parentesco com Virgílio. O latim o enobreceu." Isso é a forma depois como ele também usa o alemão para se impor num meio extremamente hostil para quem não vinha de família nobre e para quem não era branco. Nesse ponto, Barreto começou a se interessar muito pelas ideias do orientalista liberal radical e teólogo de origem judaica Georg Heinrich August Ewald. Ewald foi o primeiro autor de língua alemã que Barreto citou no original. Isso ocorreu no jornal O Americano, em uma série de reportagens intitulada Notas e Estudos sobre Crítica Religiosa, publicada entre junho e agosto de 1870. Esse jornal circulou entre abril e outubro daquele ano e foi concebido como um semanário político e literário de orientação liberal. Veja que quando eu cito a palavra, uso a palavra liberal e vou usar algumas vezes, não é neoliberal, é liberal do ponto oposto a conservador. Seria o que a gente talvez falasse hoje em dia progressista. Uma coisa mal comparando, mas é o oposto ao conservador e é o oposto ao partido conservador.
Tá? Não é neoliberal, não tem nada a ver com nenhuma perspectiva econômica aqui. Assim, o primeiro passo de Barreto em direção aos intelectuais de língua alemã foram os judeus radicais liberais de fala alemã, que ele conheceu inicialmente justamente lendo os periódicos franceses, sobretudo a Revue. Isso tornou muito sensível ao crescente antissemitismo e ao determinismo racial na Europa, e especialmente na Alemanha. Opa, pulei aqui a minha apresentação, achei que tinha alguma outra coisa para mostrar, mas já deixa adiantado o próximo slide. Bom, vou falar agora sobre a particularidade da recepção do Tobias. O que que torna essa recepção de ideias alemãs única, na minha visão? Sem dúvida nenhuma, o fato dele ter proposto aprender o alemão. O que no Brasil do século XIX, sem recursos pedagógicos mais apurados, era um feito, né? É claro, ele tinha claramente os colegas. A literatura secundária, Silvio Romero afirma isso, ele tinha uma aptidão para idiomas. Isso não tá, é dado. Mas ainda assim é um feito. Não. Isso lhe permitiu evitar traduções, ler obras originais e periódicos em alemão. Corresponder-se com intelectuais de língua alemã dentro e fora do Brasil. Né? Isso é muito importante, porque é isso que dá a reverberação que ele tem fora, né? Inclusive na Alemanha. E até mesmo vai vir a ser conhecido na Alemanha como germanista e defensor da cultura alemã no Nordeste do Brasil. Esse conhecimento se deveu sobretudo a um artigo, artigo publicado em 1879 por Alfred Selin, sob o pseudônimo de Alfred Wendler, na famosa revista alemã Die Gartenlaube, que eu estou projetando aqui. Essa revista tinha uma tiragem brutal na Alemanha. Era quase como uma revista Time da época, né? E nessa edição de 79, o Barreto vem com um perfil, quer dizer, o autor escreve um perfil do Tobias Barreto de 4 páginas com foto. E aí retorno àquela imagem que eu projetei no início, que eu falei, ah, vou comentar essa imagem. Essa é a imagem que saiu na revista alemã do Tobias Barreto, que vocês estão vendo aí. Nessa reportagem, ele é definido como lutador alemão de Pernambuco, fazendo referência à pequena publicação em língua alemã de Barreto no estado nordestino. Na década de 1870, o Barreto publica um jornalzinho em alemão chamado O Lutador de Pernambuco, Lutador Alemão de Pernambuco, né? Desculpa, O Lutador Alemão, perdão, O Lutador Alemão de Pernambuco é como ele é denominado na Alemanha depois, O Lutador Alemão, né? O que também é uma coisa espetacular, né? Isso se deve também ao fato de que há a possibilidade técnica de se fazer isso. Há uma proliferação de pequenas máquinas de impressão, e ele fazia isso segundo a literatura secundária, numa imprensa, pequena máquina de impressão privada, né? Eu, infelizmente, nunca pude ver esses originais, não sei se eles existem. Tenho uma curiosidade enorme de caçar os originais. Eu li esses artigos pela literatura secundária. Então, eu vou fazer uma pequena citação de um pedaço da descrição do Selim sobre o Tobias Barreto e no contexto em que ele está trazendo a importância do Tobias Barreto para os leitores alemães. Vejam o estilo da descrição. O Brasil é a terra das florestas virgens, sempre verdes, e das palmeiras imponentes. É a terra dos macacos, papagaios e beija-flores encantadores, atravessada pelo maravilhoso e lendário Rio Amazonas, o gigante entre os rios da terra, uma terra paradisíaca, e ainda assim há uma região desértica, a vida intelectual brasileira. Ela dificilmente poderia nos interessar se não fosse pelo recente aparecimento de um pregador no meio do deserto, cuja presença deve tocar todos os alemães com simpatia e que merece nossa atenção e encorajamento. Refiro-me a Tobias Barreto de Menezes, o inabalável porta-voz da vida intelectual alemã em Pernambuco. Bom, então, em uma paisagem descrita pelo Selim como desértica, ele retrata a cultura alemã quase como uma força civilizadora de espírito messiânico, né? Nesse paraíso dos trópicos, onde não há vida intelectual nenhuma, teoricamente. E aí eu volto ao parêntese, né?
naturalmente aqui uma visão extremamente eurocêntrica, né? Mas é e o parênteses é o seguinte, tá, possivelmente o Recife era uma cidade de um tamanho maior do que a maioria das cidades europeias na época. Então, assim, isso é uma contradição. E é essencial também compreender o contexto em que o Celim escreveu o artigo, né? É aquela era que o Hobsbawm chama de era dos nacionalismos, né? Ou era dos imperialismos. Então, ele escreveu no último quarto do século XIX, e a Alemanha procurava afirmar seu poder como nação dentro da constelação de estados europeus por meio de políticas coloniais e de conquistas científicas e culturais. Celim foi um pioneiro do movimento colonial, né? Eu também depois na tese aprofundo um pouco mais as conexões de Celim, mas agora não quero me estender porque senão vou fazer uma fala muito grande, né? Então eu vou me adiantar para as conclusões. Para Barreto, a Alemanha representava uma cultura intelectual de nível superior. Ele não apoiava o expansionismo militar nem endossava qualquer visão antissemita, discriminatória ou racista. Ele demonstrou um zelo quase missionário com relação à divulgação do pensamento de língua alemã, que ele chamava justamente de propaganda de ideias, que ele via como missão de sua vida. E ele fala assim: missão de minha vida. Né? Isso não, essa é uma citação, essa expressão. Inclusive, ele foi conhecido na época por isso, e foi essa característica de recepcionar os autores de fala alemã na época foi vista como troça. Né? A escola do Recife foi chamada de escola teutossergipana, por causa da influência das ideias alemãs pelos críticos da época, críticos literários da época. No caso, estou me referindo especificamente ao Zé Veríssimo, que usa essa expressão, que cria essa expressão. Mas era motivo de troça. Ler autores alemães naquela época, com a dominância absurda da cultura francófona e do francês, era algo exótico. Isso que nós devemos ter em mente hoje em dia, né? Uma coisa que se tornou mainstream no pensamento jurídico, na época era algo fora do comum. Enquanto acadêmicos como Hering e Haeckel eram politicamente conservadores na Alemanha, ou seja, leais ao Bismarck e nacionalistas monarquistas, eles foram recebidos no Brasil por pensadores liberais radicais como Barreto e Romero. Portanto, a pesquisa histórica sobre a ciência não deve se basear apenas nos rótulos da antiga história da filosofia, como evolução filosófica ou fases do pensamento. Os autores históricos concretos não podem ser definidos por essas categorias, pois são influenciados pelos conflitos políticos e ideológicos e por suas próprias biografias intelectuais. A preferência pelo pensamento alemão de Barreto era tão forte que seus textos exibiam às vezes tonalidades nacionalistas alemãs, que podem ser interpretadas como declarações acríticas de Barreto. Então, por exemplo, tem um determinado texto, carta, na verdade, que ele escreve, que ele termina com os seguintes dizeres: Alemanha, Alemanha acima de tudo no mundo. Que é um pedaço do hino, que depois foi inclusive apropriado pelos nacional-socialistas, inclusive hoje em dia pela extrema-direita na Alemanha novamente, né? Mas essas palavras devem ser inseridas, entendidas no contexto do seu programa intelectual e no contexto político do Brasil, e não como um endosso do nacionalismo ou militarismo alemães, prussiano no caso, né? Muito menos como endosso de discursos racistas sobre a superioridade de uma suposta raça alemã. O Barreto se posicionou firmemente contra o determinismo racial e o darwinismo social de muitos de seus contemporâneos, recusando, inclusive, a sociologia francesa determinista. Isso faz ele, inclusive, jogar fora toda a sociologia. O Barreto não acreditava na sociologia, justamente porque, na época, era predominantemente uma sociologia determinista. Seu compromisso com a Alemanha, e aí é uma Alemanha entre aspas, que ele via como berço da ciência moderna, significava influenciar cientificamente a cultura intelectual brasileira, dominada pelos hábitos, pelo francesismo da elite intelectual, como ele dizia. Ele também recepcionou muitos autores judeus alemães, apreciava com contribuição cultural dos intelectuais judeus, que continuaria a citar exaustivamente ao longo de sua vida. Barreto também rejeitou categoricamente o antissemitismo. Sua predileção por autores judeus alemães, sobretudo liberais, mostra claramente que ele estava interessado principalmente no pensamento liberal, moldada por intelectuais e acadêmicos de origem judaica no século XIX. Ele raramente se refere em seus artigos ao militarismo prussiano, o que pode ser explicado por sua propaganda de ideias, em um ambiente extremamente hostil à cultura científica de língua alemã, né? O tal francesismo. Mas há uma passagem que ele luta
contra o determinismo racial e critica muito a política militarista de Bismarck, pela qual tinha pouca simpatia. Isso ele mesmo fala. Com relação ao determinismo racial, ele critica claramente as abordagens sociobiológicas de, por exemplo, um intelectual chamado Paul Lilienfeld. No mesmo artigo, ele diz que o racismo científico ele intitula como mania etnológica, e ele faz a seguinte afirmação sobre o pensamento desse Lilienfeld, que era um determinista biológico. Gostaria que Lilienfeld viesse ao Brasil com as suas teorias e enfrentasse dificuldades, considerando o que observamos aqui. As chamadas raças inferiores nem sempre ficam para trás. O filho pequeno do negro ou do mulato muitas vezes deixa o mais puro sangue ariano para trás. Como intelectual negro, ele sabia o que significava ser alvo de preconceitos e racismo, pois vivenciou isso ao longo de sua vida. Ele refutou as declarações de Lilienfeld com os pontos de vista do liberal radical Julius Froebel, fundador dos Jardins de Infância, a quem Barreto admirava muito. De acordo com seu biógrafo Hermes Lima, sua estratégia contra o racismo e a discriminação na sociedade brasileira também pode ser observada em seu germanismo. Nesse sentido, seu germanismo também fez parte de uma estratégia para desestabilizar a sociedade patriarcal e escravocrata no Brasil. Eu queria terminar com uma. Há muito que falar sobre o Tobias Barreto, a forma como ele usou o Haeckel e a forma como ele usou o Jung. Eu prefiro fazer uma apreciação mais abrangente. Mas quero apenas colocar aqui uma última questão, na importância do Barreto para os estudos jurídicos. Nessa recepção do Jung. Isso aqui, o que vocês estão vendo do lado esquerdo, é a nona edição de uma obra do Jung chamada Jurisprudência da Vida Cotidiana, cujo original é de 1873. Nessa nona edição, que está. Tem um prefácio do Jering, de 1891. E ele fala, está falando sobre a importância da obra, que foi uma obra que ele fez para os alunos, para dar aulas, que é basicamente uma obra de casos concretos, o que na época não era comum, né? Nós estamos falando de um autor que está rompendo com os romanistas no dentro do direito, que sempre voltavam às leituras do direito romano para tentar fazer uma exegese de problemas atuais. O Jering trata de problemas atuais, apesar de ter sido um excelente romanista na sua fase inicial, ele trata de funda a nova sociologia jurídica. E essa é a perspectiva que o Barreto se encanta. E ele, o Barreto é o primeiro autor a traduzir o Jering para o português, tá? E essa tradução é mencionada pelo Jering em 1891. Vocês podem ver lá no meio do texto, tem um parêntese. E ele fala: In de Menezes, Questões Vigentes de Filosofia e Direito, Pernambuco, 1161. Né? Página 161 e seguinte. E o Jering usa essas três traduções que ele menciona aqui, uma do grego, uma do italiano e a para o português do Barreto, para mostrar que o texto foi relevante e ganhou uma repercussão internacional, né? Infelizmente, o Barreto não viveu para ver isso, né? E no texto, inclusive, que eu publiquei naquele livro vermelho que eu mostrei no início, eu faço uma análise também detalhada e microhistórica de por que, como eu acho que o Jering chegou a conhecer a tradução do Tobias Barreto. Aí, para lerem, para vocês descobrirem mais, tem que ler o texto, porque o texto não foi publicado em Pernambuco. O Jering comete aqui um ato falho, que é por onde entra a minha análise, né? E aí eu levanto hipóteses de como o Jering entrou em contato com o texto. Vou dar apenas uma dica: isso passa pelo filho do Jering, que fez a carreira toda no Brasil e depois foi diretor do Museu do Ipiranga. Em São Paulo. Enfim, eu vou ficar aqui para minha fala e agradecer a atenção de vocês. Muito obrigado, professor. Nós que agradecemos. É muito interessante porque é muito profundo a análise. É óbvio que num curto espaço de tempo não dá para a gente trazer todas as questões,
Acredito que o público vai trazer aí perguntas, enfim, que a gente possa elaborar um pouquinho mais e discutir um pouquinho mais ainda a tese do senhor de doutorado. É interessante porque essa informação do Iering e do filho, né? A gente, tanto a minha geração, a gente leu A Luta pelo Direito do Iering, né? O Iering foi uma referência na nossa formação. E eu nunca soube que o filho dele tinha sido diretor do Museu do Ipiranga de São Paulo, que tinha feito a carreira dele aqui, no Brasil. De qualquer sorte, a questão das traduções, acho que em todos os níveis de saberes, sempre foi algo extremamente complexo, porque, por exemplo, os franceses, no caso da literatura clássica, eles são considerados muito criativos nas traduções de Cícero, enfim, dos clássicos, nas traduções que aquela Belle Lettre publica. Os ingleses acham eles muito criativos, porque eles acabam complementando aquilo que o latino está dizendo. Assim como, por exemplo, nós recebemos no início do século XX todos os autores romancistas russos com traduções francesas, né? Quer dizer, de francês para o português, não eram traduções diretas da língua. Então, acredito que isso daí, muitas vezes, a gente, através da tradução, a gente tem uma interpretação até equivocada do próprio pensamento daquele autor originário, né? Também achei muito interessante citar na fala do senhor, no início, Eduardo Said, porque a questão do orientalismo, né? Como é a percepção que a gente tem do outro, né? Do país, eu imagino que a percepção que a Alemanha, naquele momento, tinha do Brasil era justamente de um vazio, de um deserto intelectual, de pensamento, enfim. E aí o Tobias Barreto, talvez, mudando o polo, né, de conhecimento do Sudeste para o Nordeste, ele atraiu uma atenção para a Escola de Recife, assim como Silvio Romero, e posteriormente na Segunda Escola de Recife, através de Gilberto Freire, né, que hoje é super criticado nas universidades, não se pode mais falar de Gilberto Freire hoje em dia nas universidades, mas eles conseguiram, de alguma forma, mostrar um desenvolvimento intelectual importante para a formação do nosso pensamento como um todo no Brasil e sair um pouquinho desse polo, dessa discussão que ficava só Rio-São Paulo, Rio-São Paulo, trazendo aí a Escola de Recife. Bom, eu vou passar a palavra ao doutor Venceslau Tavares, que é advogado, professor da Universidade de Pernambuco, doutor em Direito pela Universidade Federal de Pernambuco, e aí é um legítimo representante da Escola de Recife, né? É um intérprete originário do pensamento pernambucano, apesar do Tobias Barreto ser sergipano, né? Ele era a formação dele e grande, né, o conhecimento dele na Escola de Recife. Então, professor, doutor Venceslau, muito obrigado pela presença do senhor nessa manhã, muito obrigado pela possibilidade de participação. O senhor tem a palavra. Bom dia a todas as pessoas que estão na audiência, né, e nos assistindo agora, as pessoas que assistirão depois. Eu quero, antes de qualquer coisa, agradecer à professora Karina Nunes Fritz, né, pelo convite, né, e ao professor Carlos Direito também, e especialmente pela feliz coincidência, né, ontem, 26 de junho, é o dia do falecimento de dois santos da minha devoção, né? São José Maria Escrivá e Tobias Barreto, né? Que faleceu justamente no dia 26 de junho de 1889, né? Então são 135 anos do falecimento de Tobias Barreto. A EMEG pensou, né, nesse webinário muito bem, né, para registrar essa efeméride que passou batido, inclusive aqui em Recife, mas posso dizer que falo também em nome da faculdade, né, e registro o agradecimento da Faculdade de Direito do Recife e da comunidade acadêmica aqui de Pernambuco, pelo registro dessa efeméride que é feito aqui pela EMEG. E eu quero dizer que existem muitas convergências na fala do professor Ricardo Bormann com a minha fala, né? Eu escrevi uma tese de doutorado que está acessível a todos, né, sobre um projeto de Código Civil de Clovis Bevilacqua, né? E, na verdade, a premissa da minha tese é investigar se esse projeto é ou não a continuidade da Escola do Recife, né? Então, eu abordo várias dessas questões que foram trazidas pelo professor Ricardo Bormann, as reformas pombalinas, né?
a expulsão dos jesuítas, que vai ter uma influência direta aqui na nossa escola, porque, inclusive, com a expulsão dos jesuítas, a gente tem chegado dos oratorianos aqui em Recife, e que vão ser expulsos também, posteriormente, né? E é justamente dessa biblioteca dos oratorianos que vai se formar o primeiro acervo da biblioteca aqui da nossa Faculdade de Direito do Recife, né? Então, essa influência também desse jesuitismo e do antijesuitismo também no início aqui da nossa faculdade de Coimbra, né? E vários autores falam que Olinda repetia Coimbra, né? O estilo coimbrão, né? Que ficou aqui na nossa faculdade. E aí, em relação a Tobias, assim, o que eu posso falar é, eu acho que o rótulo de antitomista, eu acho que é exagerado. Eu acho que Tobias era um antidogmático. Tobias era contra qualquer tipo de dogmatismo. Ele não era antitomista, nem antimetafísico, como já registrou o professor Carlos Direito. E é muito conhecida essa passagem, né, da banca de defesa da tese de doutorado de Silvio Romero, né, que Silvio Romero diz que a metafísica está morta, né, e é repreendido por Coelho Rodrigues, né, que pergunta quem foi que matou a metafísica, e Tobias assistiu àquela cena, né, e vai escrever mais adiante que desconfia que a defunta, né, ainda está se mexendo, né, que a metafísica está muito viva e até defende a autoridade da metafísica enquanto metodologia, né, para uma metafísica mais racional, né, como registrou o professor Carlos Direito. Mas Tobias não vai ser anti-humanista também. Há um discípulo de Tobias, né, que vai ensinar no Rio de Janeiro, Abelardo Lobo, o professor Carlos Direito é professor de Direito Romano também, né, pelo que eu posso saber. Eu também sou professor de Direito Romano. Na verdade, retomei a disciplina de Direito Romano. Eu nunca fui aluno de Direito Romano na vida, né, nem na graduação, nem na pós-graduação, mas resolvi me aventurar, né, e este semestre estou ministrando pela primeira vez a disciplina de Direito Romano aqui na graduação. Mas o Abelardo Lobo, né, que foi professor aí no Rio, na Faculdade Nacional de Direito, vai inclusive fazer registro sobre a visão de Tobias em relação ao direito romano, e aí você que ele também não era um antirromanista, né? E inclusive era professor de latim, e vai fazer troça com o Coelho Rodrigues, né? E vejam que interessante, Coelho Rodrigues vai publicar uma das primeiras traduções das Institutas em língua portuguesa aqui no Brasil. E o Tobias vai fazer troça dizendo, mas latim, quem é que não sabe ler latim? Né? Veja que coisa de ignorante, né? Como se estivesse traduzindo do português de Portugal para o português brasileiro. Né? Vai dizer, isso é uma coisa menor. Né? Latim se supõe que todo mundo que faz direito saiba. Né? E como mudaram os tempos, né, em que hoje a gente não sabe mais latim. Talvez mal saiba o vernáculo, né, a língua portuguesa, mas é interessante que há esse papel de Tobias também, né, que era, na verdade, contra qualquer tipo de dogmatismo. Era contra os exageros dos evolucionistas, né, dos deterministas, dos antimetafísicos, dos antirromanistas, dos republicanos. Tobias era contra qualquer tipo de dogmatismo, e acho que é o registro que eu posso fazer. Quando Karina me convidou, né, então eu tive um combinado com ela de falar sobre, na verdade, uma polêmica de Tobias, né, que está aqui são as obras completas de Tobias Barreto, que foram publicadas pelo Instituto Nacional do Livro. E aqui está a parte de crítica política e social. Inclusive, esse exemplar aqui pertenceu ao professor Nelson Saldanha, que foi meu professor, e depois de falecido, chegou a lecionar aí no Rio de Janeiro, né? Não sei se o professor Carlos Direito chegou a conhecer o professor Nelson, mas a família dele doou o livro para a Faculdade de Direito da Universidade de Pernambuco, né? E aí eu pude tomar emprestado
o livro do professor Nelson, várias anotações dele, né, uma coisa muito interessante. E nesse livro há uma das polêmicas de Tobias, que é sobre a questão da educação superior feminina. Então, um deputado aqui de Pernambuco, da Assembleia Provincial, né, Tobias chegou a ser deputado estadual, propõe a aprovação de uma subvenção para que uma moça, uma mulher, vá estudar medicina ou nos Estados Unidos ou na Suíça. Ou na Suíça. E há um longo debate com a oposição de um deputado que era médico e positivista, chamado Dr. Malaquias, que se opõe à aprovação da subvenção ao argumento de que a fisiologia prova de que as mulheres são inaptas para os estudos superiores, na medida em que o peso do cérebro feminino em comparação ao peso do cérebro masculino é menor. Então, se o órgão é menos desenvolvido, se o órgão é menor, ele é menos desenvolvido, né? E daí estaria a prova, segundo o Dr. Malaquias, da inaptidão das mulheres para os estudos superiores, né? Daí porque as mulheres, e o Dr. Malaquias chega a dizer isso, as mulheres foram feitas para serem mães. As mulheres foram feitas para os afazeres domésticos. E é interessante ver isso na boca de uma pessoa, e o próprio Dr. Malaquias vai dizer, que era anticatólico, que era um positivista, né? Que era teoricamente um partidário das ideias novas, né? Tobias até vai fazer troça, né, com ele, vai dizer: olha, você aqui está seguindo a doutrina de São Paulo, né, dizendo que as mulheres devem ser submissas aos seus maridos, né? Uma doutrina que é filha bastarda do pecado original, né, das culpas de Eva, né? E daí porque as mulheres estariam condenadas, né, a o claustro doméstico, né, as tarefas domésticas, a simplesmente serem mães, né, a servirem aos homens. Então, vai haver um amplo debate, né, sobre esse projeto de lei do Barão de Nazaré, que era um deputado liberal, né, Tobias também era do Partido Liberal. E aí, com as particularidades e as contradições do que significa ser um político do Partido Liberal naquela quadra do século XIX, né? Então, acho que Coelho Rodrigues já escreveu um artigo sobre Coelho Rodrigues, está na Revista de Informação Legislativa, né? É de Coelho Rodrigues a frase, né, que diz que nada mais é liberal do que um conservador no governo, né? E nada mais é conservador do que um liberal no governo, né? Então, é sempre divertido, né, ver essas contradições, e a leitura que eu faço é muito parecida com o professor Ricardo, né, de que a gente tem muita continuidade, né, e a gente também tem muita transformação, a gente tem rupturas e continuidade no pensamento de Tobias Barreto, né, porque ao mesmo tempo em que, de certa forma, ele vai ser uma pessoa da ruptura, ele vai ser um partidário, por exemplo, do direito das mulheres se educarem, né? Então ele vai ser favorável à emancipação, e ele inclusive distingue isso, né? A emancipação civil da emancipação política da mulher. Ele vai dizer: olha, eu sou favorável à emancipação civil da mulher, e aí a educação é importante. E é interessante a crítica de Tobias, né, de falar que a família é muito desigual, que o marido age como um déspota na família, e que é necessário garantir, ele diz, não igualdade, mas liberdades para as mulheres dentro da família. Liberdade de educar os filhos. Que isso é interessante. Tobias, na medida em que ele vai ser um adepto do historicismo alemão, né, vai ser simpático às ideias alemãs, e o professor Ricardo Bormann deve saber disso melhor do que eu. Há uma influência muito grande da Guerra Franco-Prussiana no pensamento de Tobias, né? Aquelas vitórias prussianas vão influenciar muito Tobias naquele tempo, né? E ele enxerga então a Alemanha como um foco de ideias novas.
Eu acho que a gente também precisa redimensionar a escola do Recife, porque aí eu vejo um abismo, né, uma diferença muito grande entre Tobias e Silvio Romero. Acho que o professor Ricardo Bormann, talvez nos estudos, tenha visto isso também, né? Silvio Romero muito mais determinista, racista, né, até, e Tobias um culturalista, né, um historicista. De modo que, por exemplo, não considero que Clóvis Bevilacqua foi um discípulo de Tobias Barreto. Eu não considero que Clóvis Bevilacqua foi um continuador de Tobias Barreto. Então, essa é uma das conclusões a que eu chego na minha tese. Mas, assim, esse ambiente germanófilo já existia no Recife. E fora do grupo que a gente chamaria da Escola do Recife, né? Porque, por exemplo, Paula Batista, que era até considerado um opositor, né, da chamada Escola do Recife, é um dos que estavam lá na banca de Silvio Romero, né, que sustentou a morte da metafísica e se colocaram contra Silvio Romero. Paula Batista é considerado pelo Benjamin Herzog um introdutor de Savigny no Brasil, né? O Benjamin Herzog, né, publicou tese na Alemanha, afirmando que Savigny foi recepcionado antes no Brasil do que em Portugal. E que um dos personagens que participaram dessa introdução de Savigny no Brasil seria Paula Batista, Francisco de Paula Batista, que é um sujeito que até então é considerado um opositor da Escola do Recife, como Coelho Rodrigues também é considerado um opositor da Escola do Recife. Então, na verdade, se formaram partidos, né? Então a gente tem monarquistas de um lado, né, republicanos do outro lado, abolicionistas de um lado, defensores da manutenção do elemento servil do outro lado, e disseram: olha, quem é republicano e abolicionista é da Escola do Recife, quem não é, quem não defende essas teses, é opositor da Escola do Recife. E eu acho que isso é uma simplificação, porque Clóvis Bevilacqua e Silvio Romero eram republicanos e abolicionistas, mas eram deterministas do ponto de vista racial. Eram defensores do racismo científico. Clóvis Bevilacqua e Silvio Romero diziam que quanto mais predominar o elemento negro, mais inclinação a pessoa tem para o crime. Que é a visão lombrosiana que vai ser refutada por Tobias lá em Menores e Loucos. Então, acho que a gente precisa fugir dessas simplificações sobre a escola do Recife. Talvez a gente não tenha um pensamento tão uniforme, mas a gente tem alguns elementos, né? O historicismo, eu acho que é um elemento importante do pensamento de Tobias, mas que não está somente em Tobias. Porque eu consigo enxergar esse historicismo também em Paula Batista, né? E aí a minha ideia de se redimensionar a escola do Recife. Né, da verdade, encontrar uma mentalidade ali naquele período da geração de 70, que é a geração de Tobias Barreto, né, e dos que vêm depois de Tobias Barreto, mas também ver com uma certa criticidade essa escola do Recife, porque me preocupa essas pessoas que ficam depois, né, para contar a história sobre a Escola do Recife, que é o cargo de Silvio Romero e Tobias Barreto, inclusive se atribui a Silvio Romero a expressão Escola do Recife, inclusive com uma grande polêmica de Silvio Romero em relação a Machado de Assis, e que Silvio Romero levanta a questão racial, o fato de Machado de Assis ser mulato, no sentido de diminuir Machado de Assis. Então, eu inclusive acho que a gente precisa ter essa criticidade. Lógico que Silvio Romero foi uma pessoa do seu tempo, Tobias Barreto também. A gente tem que entender Tobias Barreto, e acho que o professor Ricardo apontou bem essas balizas, como uma pessoa da sua época, né? E Tobias vai dizer: olha, eu acho que a gente precisa fazer a emancipação da mulher do ponto de vista civil, e aí dando a educação superior à mulher, porque ela é capaz, né? E aí no discurso dele, né, nessa polêmica com o Dr. Malaquias, ele vai revisitar personagens femininos
desde a antiguidade, passando pela Idade Média, né, até aquele momento, né, incluir mulheres que lecionavam em universidades europeias, inclusive mulheres que já estudavam medicina aí na Suíça, né, onde o professor Ricardo leciona. Mas não é um momento ainda, e é muito interessante essa expressão, das mulheres serem presidentas. É muito interessante que eu achava que era uma expressão muito mais nova. Ele disse, não é momento ainda das mulheres serem deputadas ou presidentas. É porque muita gente torcia, né, antipatizava a expressão, até soava mal, né, a expressão presidenta, né, quando a Dilma Rousseff teve aquela passagem breve pela presidência da República, mas Tobias já vai usar a expressão presidenta e vai dizer, olha, ainda não é o momento das mulheres serem deputadas ou presidentas. Então, ele é favorável à emancipação da mulher, mas, por exemplo, ele não é favorável ainda ao direito ao voto e que as mulheres tenham mandato público. Então, ele é um sujeito moderado, ele é um reformista, ele não é um revolucionário, na minha opinião, e que eu acho que reflete bem a questão do historicismo, né? Ou seja, é necessário que haja, na verdade, uma mudança cultural para que a legislação, né, e para que a sociedade, na verdade, passe por transformações. Mas, assim, as transformações não podem vir impostas pelo Estado. Isso, na verdade, vem antes da sociedade, né? Assim como a língua não é alterada por decreto. E aí, inclusive, um detalhe, Tobias grafava o nome dele com dois T's. Era Barreto com dois T's. Tobias Barreto de Menezes com dois T's. Né? E a gente grafa hoje em dia com um T só. Assim como Rui Barbosa, né, era grafado com Y e hoje em dia é grafado com a letra I. Em relação ao Rui Barbosa, normalmente se procura preservar a grafia com Y, né? Mas o Barreto não se preservou tanto o duplo T. E aí, inclusive, na biblioteca de Tobias, né, que eu pude estudar, na biblioteca pessoal de Tobias, que está aqui na Faculdade de Direito do Recife, ele vai ter vários livros, né, de língua alemã, vai ter o livro dos Irmãos Grimm sobre literatura alemã. O que, para mim, reforça esse referencial historicista no pensamento de Tobias Barreto. Mas é interessante que, nesse debate sobre a educação superior feminina, Tobias vai enfrentar o argumento da fisiologia, né, e aí vai dizer que não existe um cérebro que tem o mesmo peso de outro cérebro, né? De modo que a gente não pode falar de um padrão de normalidade, né, em relação ao peso dos cérebros, né? E ainda advoga que se deve considerar que as mulheres normalmente têm um peso e uma estatura menor, né? De modo que proporcionalmente o cérebro feminino seria maior do que o cérebro masculino, e vai advogar inclusive uma superioridade intelectual das mulheres. Vai dizer ainda que, do ponto de vista fisiológico, né, pelo fato das mulheres respirarem menos, né, entrar menos oxigênio nas mulheres, né, e então elas terem menos disposição para as tarefas externas, né, esse sedentarismo natural das mulheres tornaria elas, na verdade, mais talhadas para as tarefas intelectuais, né? Ou seja, isso é a prova de que as mulheres devem se dedicar mais aos estudos mesmo, porque o estudo ele exige esse recolhimento feminino. E Tobias vai dizer também que há nesse argumento contra os estudos das mulheres, e aí é interessante a análise do ponto de vista do tomismo, na verdade há um argumento aristotélico, que é um argumento na história do direito que é pouco
pouco estudado, pouco debatido, o argumento da escravidão natural. O argumento da escravidão natural. Aristóteles vai defender, em uma certa passagem da obra dele, que existem homens que são naturalmente destinados a servirem outros homens, por serem menos inteligentes. Né? Daí que a superioridade do intelecto masculino determinaria que as mulheres fossem submissas aos homens, né? Na medida que elas seriam menos inteligentes do que os homens. E aí Tobias vai, então, lançar argumentos contra a tese da escravidão natural de Aristóteles também, né? E aí não somente contra a ideia da submissão feminina, mas contra a própria instituição da escravidão, né? Porque Tobias era um abolicionista. E que é interessante, ele inclusive vai falar da lei do ventre livre, né? Tobias era deputado estadual na época da Lei do Ventre Livre, e inclusive é interessante, o voto até então era censitário, mas não havia vedação ao voto de analfabetos. E Tobias vai dizer: olha, agora com a Lei do Ventre Livre, querem proibir os votos dos analfabetos. Mas a lei do ventre livre permite que os donos, né, das mães, né, das crianças nascidas, fiquem com elas até os 21 anos. Então, haveria uma certa compensação, né, esses jovens trabalhariam para os patrões até os 21 anos e depois ganhariam a liberdade, ou poderiam já entregar ao Estado, que pagariam uma compensação, mas a maioria preferia ficar com os jovens ingênuos, né, os filhos de escravas, até os 21 anos. E aí Tobias vai dizer: nesse período eles não vão estudar. E veja, e daí o futuro que a gente vai ter em relação à democracia no Brasil. Porque querem proibir o voto dos analfabetos, essa massa de escravizados não irá estudar e, portanto, vai ser excluída da vida política no Brasil. E é interessante que essa desigualdade, né, entre homens e mulheres, também vai se refletir nessa igualdade entre livres e escravos. Esse é um ponto interessante. E aí Tobias vai falar aí com muita clareza, né, pela abolição da escravidão, mas me parece que ele já tem essa preocupação de proporcionar aos escravizados educação, né, e meios para que se faça uma verdadeira emancipação, né? Ele vai dizer: olha, eles vão ficar até os 21 anos com os patrões das suas mães, não vão estudar, e o que é que vai ser deles, né? Pessoas que vão ser excluídas, depois não vão poder nem votar, porque não tiveram educação. E é interessante, a substituição do critério censitário, né, pelo critério da alfabetização é um critério excludente. Veja a estratégia da elite brasileira, né, naquela época, para excluir essa massa de pessoas do processo democrático. E Tobias também vai, na verdade, apresentar um aditivo, né, a esse projeto do Barão de Nazaré, pedindo uma outra bolsa, né, uma outra subvenção para uma moça que foi aluna dele. Tobias, né, além de lecionar na faculdade, ele tinha uma escola particular e dava aulas particulares, né? O nome da moça era Maria Amélia Cavalcante,
né, que na época tinha 25 anos. E é interessante que as duas subvenções vão ser negadas pela Assembleia de Pernambuco, ao argumento de que as moças ainda eram muito verdes. Então, seria um gasto desnecessário, né, ou até um gasto temerário de dinheiro público, né, de investir dinheiro público em moças que não se sabia se teriam sucesso nas respectivas carreiras profissionais. Elas queriam estudar medicina, né, ou nos Estados Unidos ou na Suíça. E a Maria Amélia vai se formar em medicina, na verdade, no Rio de Janeiro, com 38 anos, e vai ser a primeira mulher a ter uma clínica médica em Pernambuco. Justamente essa moça que queria ser beneficiada por Tobias. E veja, interessante eu falar da idade dessas moças, que na época já tinham 25 anos, porque uma mulher ter 25 anos, na época, já era uma mulher de idade avançada. Uma mulher de 25 anos que não havia se casado ainda, né, já era uma tia, né, já era uma pessoa que havia perdido as esperanças de casar. Já era uma mulher de meia-idade, né, digamos assim. E se começava um curso superior, né, os rapazes começavam o curso superior na faculdade de Direito muito jovens, né, com 14 anos, com 15 anos, né, alguns rapazes já iniciavam o curso superior em Direito. E essas moças com 25 anos eram consideradas muito verdes, né, para iniciar a carreira, para iniciar os estudos superiores, né? Mas as duas depois vão estudar medicina. E é interessante que já na época em que Tobias ensinava, vai haver o primeiro ingresso de mulheres na Faculdade de Direito do Recife, né? Inclusive, assim, vão ser as primeiras mulheres a estudarem direito no Brasil, né? Vão ser alunas da Faculdade de Direito do Recife, tanto que ao tempo que Tobias vai falecer, uma das alunas, uma das ex-alunas de Tobias, participa da campanha vendendo livros para ajudar a família de Tobias a pagar as despesas do enterro, né? E para sobreviver, porque ele tinha ficado realmente numa situação muito ruim, né? A congregação havia cortado pela metade, né, os proventos dele, né, porque ele estava doente, né, ele morreu numa situação de miséria, né, tanto que fizeram um livro de ouro, né, pedindo dinheiro, né, para ajudar a família de Tobias, né, ele realmente morreu numa situação miserável. Mas eu queria fazer esse registro, né, sobre a questão das mulheres, e me parece muito interessante mostrar o que talvez seja uma contradição de Tobias, né? Ou seja, ele era favorável ao ingresso das mulheres. Ele vai dizer que pelo menos isso se dê às mulheres, né, para que elas comecem a se educar. Ele era então favorável ao ingresso das mulheres no ensino superior, inclusive vai fazer um projeto de lei para que se faça um instituto de ensino superior para as mulheres na época. Um projeto que depois não vai adiante, porque ele não vai ser reeleito para a Assembleia Provincial, mas ele não vai ser favorável a um direito das mulheres de votar, nem muito menos de serem votadas. E é interessante que Tobias, ele, apesar, né, de um pensamento progressista, como disse o Dr. Ricardo Bormann, ele não era simpático, né, nem aos ideais da Revolução Francesa. Tanto que ele vai dizer que são princípios contraditórios, né? Igualdade não se harmoniza com liberdade, ou se é livre ou se é igual. E também vai existir igualdade no comunismo, o que vai ser igualdade na servidão. O que a gente tem que ter é liberdade. E também vai ser refratário ao socialismo, né, ao chamado comunismo. Tobias não era um igualitarista, né, ele não vai defender igualdade. Ele vai dizer que a igualdade é um conceito relativo.
Então, Tobias não vai defender a igualdade entre homens e mulheres, o que me parece, mais uma vez, coerente com a visão historicista de Tobias. Não é uma visão que é justamente refratária àqueles princípios da Revolução Francesa. Eu acho que já falei demais aqui, acho que já extrapolei os meus 15 minutos, mas agradeço, mais uma vez a atenção de todos, e fico aqui à disposição para os debates. Obrigado, doutor Venceslau, muito obrigado pela exposição. Eu vou, estou esperando ver se a gente tem alguns questionamentos do público, mas eu já vou trazer alguns pontos que me parecem bem interessantes dentro da fala do doutor Ricardo, doutor Venceslau, da dificuldade que deve-se ter para os estudiosos da obra de Tobias de Barreto encontrar até muitas vezes uma total coerência, porque ele foi um autor muito prolixo, né? Então, ele tratou de vários temas em determinados momentos. E numa contextualização histórica, a gente estava vivendo ali o Segundo Império, no momento de ebulição, né, da lei do ventre livre, da própria abolição da escravatura e, posteriormente, da República. Então, citando até uma obra do Roberto Lira, o Roberto Lira ele coloca o Tobias Barreto como o homem pêndulo, né? Ele tem uma obra em que ele chama o Tobias Barreto de um homem pêndulo. Eu queria ouvi-los assim justamente sobre essa questão da coerência na obra dele, né? Porque muitas vezes ele foi chamado de conservador, outras vezes de progressista. Então, como o doutor Venceslau bem colocou, apesar dele não ser partidário da ideia de igualdade, ele reconhecia o direito das mulheres naquele momento, né? Contextualizando, até no século XIX, final do século XIX, aquele momento da mulher poder estudar, da mulher poder ter o direito de se educar, e sendo, ao que me parece, no livro que ele traz sobre o direito de punir, que é um livro importante também no pensamento de Tobias Barreto, e ele vai contra o cientificismo jurídico penal que estava vigorando na época, sobretudo com Nina Rodrigues e com a Escola do Rio de Janeiro, que entendia que existia o ser humano que já nascia predisposto a cometimento do crime, na linha do Berthier, na linha de Lombroso, da antropologia criminal. E o Tobias Barreto, que me parece, não sou um estudioso da obra dele, né? Enfim, tenho todo o interesse, inclusive, de ler o livro do doutor Venceslau e o livro do doutor Ricardo, ou ele traduz para o português, ou me dá uns 3 anos, 4 anos, para poder entender um pouquinho de alemão para poder também ter acesso a esse conhecimento, né? Mas o artigo já conhecia, que foi publicado numa revista que teve até um lançamento na Escola da Magistratura, num livro sobre direito e religião. Tive acesso também ao livro do Dr. Vamier Chacon, sobre a formação das ciências sociais no Brasil, da Escola de Recife até o Código Civil de 16, né? Que é um longo projeto. Tem um livro do professor Ricardo Sontag sobre a Escola de Recife e o projeto de um novo Código Criminal, também bem interessante, onde ele faz esse estudo. Um artigo do Aruanã, que é um professor da Universidade do Paraná, também sobre o pensamento de Tobias Barreto. Mas ele, nesse ponto, na parte do criminológica, do direito de punir, ele teve um pensamento progressista, indo contra a ideia de que você já é um criminoso por natureza, né? A ideia da antropologia cultural lombrosiana, que Lombroso, no final da vida dele, ele não vai reconhecer que estava equivocado, mas até porque ele era um homem muito orgulhoso, muito preparado, muito orgulhoso, considerado por alguns até um gênio, né? Apesar dele desenvolver uma ideia que hoje em dia para nós seria totalmente racista, né? É totalmente racista, mas era um homem que tinha ideias também além dessas interessantes, era um estudioso, mas ele, de certa forma, ele vai receber em vida ainda muitas críticas à antropologia cultural, à antropologia penal que ele desenvolve. Eu queria também, estou fazendo algumas ponderações, tá, doutor Ricardo e doutor Venceslau, vou ler também a pergunta no chat, para que depois os senhores possam debater.
Ele era o Tobias Barreto, pelo que eu entendi, ele era um kantista, né? Então ele não era totalmente contrário à metafísica, se eu bem entendia o posicionamento dele, né? E uma questão interessante que a gente ainda hoje nós temos no Brasil, eu queria ouvir até o professor Ricardo especificamente, nós temos essa ideia do que vem da Alemanha é sempre mais denso, mais dogmático, né? Tanto na área penal como ainda hoje, pleno século XXI, né? As ideias germanistas dentro do direito penal e dentro do direito constitucional também, nós temos muita apropriação do pensamento dele. Então, se há realmente um equívoco, muitas vezes, dessa apropriação desse pensamento, por erro de tradução, por erro de interpretação, ou por uma total e absoluta distanciamento de formação histórica entre o Brasil e a Alemanha, que tem histórias completamente diversas e formações totalmente diversas, e se hoje a gente pode dizer que há alguma importância do pensamento brasileiro, intelectual, jurista e histórico, no estrangeiro, numa universidade alemã ou numa universidade suíça, no caso do Ricardo, se a gente tem alguma importância de pensamento, se a gente é elevado academicamente, se antes existia essa crítica que havia um verdadeiro deserto dentro do pensamento brasileiro, se isso ainda é uma realidade dentro do estudo de um direito comparado, digo, aí partindo do ponto de vista de quem está dentro de uma universidade estrangeira. E por fim, que eu acho bem interessante, e foi bem colocado pelo professor Venceslau, o Tobias Barreto, apesar de ser um germanista, um germanófilo, ele era crítico à ideia do arianismo, né, a ideia de que havia uma superioridade alemã. Ele faz uma crítica até com a ideia de que havia, que alguém foi propôs uma colonização alemã, que seria perfeita para o Brasil, para que o Brasil tivesse aí um sucesso maior no desenvolvimento da área das ciências e do saber. Essas são algumas ponderações. Eu vou ler aqui uma pergunta que foi trazida no chat, que é bem interessante, é da desembargadora Cristina Gáulia, e que faz uma pergunta tanto para o professor Ricardo, para o professor Venceslau, que é: por que que devemos estudar Tobias Barreto hoje? Né? Qual é a atualidade do pensamento e qual é a necessidade de estudar o Tobias Barreto? Então, vou devolver a palavra na ordem das palestras. Primeiro ao professor Ricardo, depois ao professor Venceslau. Posso começar? Bom, queria agradecer o privilégio de poder escutar o doutor Venceslau Tavares. Foi um enorme prazer, sobretudo algumas coisas que eu analisei no, na tese, cujos desdobramentos eu não sabia. Eu não sabia do futuro da aluna do Tobias Barreto, que aparece nos debates na Assembleia Provincial, que eu analiso, porque eu analiso, ele ali usa muito o Haeckel para rebater as pesquisas de medição do crânio, né, como uma justificativa para a inferioridade intelectual das mulheres. E são debates realmente. Você trouxe, Venceslau, um debate realmente, assim, talvez o momento mais espetacular do Tobias falando em público, porque realmente são falas espetaculares. Parabenizo você e agradeço também por ter avançado numa outra parte que eu mesmo não pude trazer aqui. Enfim, muito bacana. Concordo plenamente com a sua avaliação de que o Tobias era um antidogmático. Concordo plenamente. E concordo sim que o Silvio Romero era também, absorveu muito do racismo científico. Embora na tese eu também faça uma diferenciação da maneira criativa com que ele se apropria das ideias racistas, adaptando-as para a realidade brasileira. Concordo também plenamente que ele não era um revolucionário. Concordo, ele certamente seria por um caminho institucional, e isso tem a ver também com um pouco da leitura que ele faz do Hering, né, dessa ideia de institucionalização de direitos como forma de produzir alguma mudança. Sobre as perguntas, eu não julgo, como historiador, eu não julgo se há equívoco ou não em recepcionar na forma que as ideias são recepcionadas. Eu trabalho com a ideia de formas de apropriação, que tem a ver com um determinado contexto
sociopolítico e cultural. E eu acho que sempre há formas de apropriação. E essas formas, vias de regra, são formas criativas, seja no bom sentido ou seja num sentido em que elas se distanciam do contexto original, né? Isso acontece muito. Eu acho, sobre a questão de por que devemos ler Tobias, pela mesma maneira que devemos ler os clássicos, digamos assim, fundantes de qualquer pensamento. São pessoas que jogaram fundamentos de determinado maneira de pensar, ou jogaram sementes, digamos assim, cujos frutos nós colhemos hoje. Da mesma maneira, mesmo motivo pelos quais lemos os vários clássicos da literatura, do pensamento científico, esses autores, como jogaram fundamentos, até hoje tem coisas interessantes a você reencontrar. E a minha pesquisa, para responder mais claramente, eu diria que tem ela está hoje em dia, ela se insere num contexto histórico de redescobrir autores acadêmicos nas mais diversas áreas do pensamento negros e que foram fundamentais. Então, eu fiz a pesquisa sobre Tobias e agora saiu uma pesquisa sobre o Luiz Gama, inclusive de um colega que mora e trabalha aqui na Alemanha. Eu confesso que não li o livro ainda, já vi várias entrevistas com ele sobre o livro, estou muito curioso. Então, assim, tem essa coisa de redescobrir autores que não estavam no cânone. Se eu puder responder essa pergunta, por que devemos redescobrir autores que não estavam no cânone? E ba o Tobias Barreto não está no cânone, né? Então, embora tenha sido fundamental, eu argumento na tese, no pensamento jurídico brasileiro, sobretudo numa perspectiva que eu denomino de mais científica, cientificista até, na época, né? Então, isso é uma das questões. O Tobias Barreto, como nesse debate na Assembleia Provincial, ainda respondendo à pergunta feita, ele é um crítico das permanências religiosas no pensamento jurídico, na minha opinião. E ele fala, inclusive, no debate, ele fala, o opositor dele, que nem seja lá falou o nome, agora esqueci. Não, é uma perspectiva científica. Ele fala: o senhor não está com a ciência, o senhor está com a Idade Média, com o pensamento de Paulo. Então, isso é interessante para ver isso, né? Ele trazendo uma perspectiva científica, um evolucionismo na biologia, que ele interpretava tal qual Darwin, e ele também transpunha para o direito, dizendo que também as ideias jurídicas eram resultado de uma evolução, né? Nesse sentido, mas jamais determinista racial ou biológico. E mesmo embora estou de acordo, Romero é um determinista, carrega um determinismo racial, um racismo científico, no Romero também é muito contraditório, porque ele era amigo de Tobias. Então, ele também fica um pouco dividido, digamos assim, eu acho, nessa questão do racismo, e daí a solução criativa que ele dá. Só para fazer um pequeno comentário, eu publiquei um texto na Direito e Movimento, onde eu faço um resumo da tese. Então, se o desembargador Carlos Gustavo tiver interesse, está lá um pequeno resumo da tese em português, né? Além do texto publicado no livro vermelho sobre a recepção do Jering. Sobre a percepção que tem na Europa, isso é difícil dizer. Eu não sou da área jurídica, eu sou historiador, né? O que eu posso dizer é que a Europa ainda é muito fechada em si mesma, muito eurocêntrica no pensamento. Agora, eu não estou na área jurídica, mas o que eu às vezes escuto. Claro que essa percepção do século XIX, enfim, embora em alguns momentos ela se reproduza de uma maneira pós-colonial, digamos assim, na cabeça dos europeus, eu acredito que o Brasil fez avanços em várias codificações. Por exemplo, eu chutaria, os juristas podem me confirmar ou não, eu já ouvi várias vezes que o Código de Direito Consumidor do Brasil é muito avançado. Então, assim, eu acho que tem várias coisas no Brasil que são bastante avançadas, várias discussões. Então, eu acho que não há mais, não sei se há na área do direito, esse preconceito todo com as ideias vindas do Brasil. Acredito que não. Acredito que no plano acadêmico há um respeito muito grande. E o Brasil sempre produziu, desde a época das faculdades de direito, né, pioneiras, no ensino superior no Brasil, juristas com uma cultura geral espetacular.
Acho que não. Eu acho que ainda falta um estudo profundo das ideias políticas do Tobias Barreto. Isso é algo que eu não entrei diretamente. E aí dá para fazer uma análise profunda dos autores que ele está citando. Por exemplo, nos debates que o Dr. Venceslau mencionou, ele cita muitas feministas alemãs. E são feministas essas sim radicais, né? Justamente nesse debate. Só uma pequena coisa, o antitomismo, quando eu me referi ao antitomismo, eu estou me referindo naturalmente ao antitomismo como perspectiva política no pós-Primeiro Vaticano, Concílio Vaticano I, e essa política de centralização romana. É basicamente esse tomismo como a nova filosofia oficial da Igreja Católica no pós-Vaticano I. O Tobias Barreto era um intelectual extremamente respeitoso da filosofia. Então, ele jamais jogaria nenhum pensador no lixo, assim, de maneira categórica, né? Então, é isso que eu me refiro. Eu mencionei, falei no texto antirromano, eu não quis dizer antirromano do direito romano. Eu quis dizer antirromano como nessa perspectiva dessa política de romanização, de centralização romana, quando falei isso. E as críticas do Barreto, do ponto de vista filosófico, ele é bastante crítico à escolástica, mas eu não diria que ele joga tudo no lixo. Jamais faria isso, né? Então, acho que tentei fazer um apanhado aqui de várias questões Obrigado, levantadas. doutor Ricardo. Vou passar a palavra para o doutor Venceslau. Depois eu vou acrescentar mais uma pergunta também para o professor Ricardo, que é a questão da crítica que o Tobias Barreto faz à filosofia da história hegeliana. Já que é um historiador, eu queria que falasse um pouquinho sobre essa crítica. E só acrescentar uma pergunta que foi trazida no chat, e também uma informação bacana, interessante, dizendo que a Academia Sergipana de Letras Jurídicas está assistindo ao evento ao vivo através de vários integrantes. Então, um abraço, né, para a Academia Sergipana de Letras Jurídicas. Estamos discutindo aí um sergipano ilustre, mais um sergipano ilustre. Isso é um prazer para nós tê-los assistindo também ao nosso debate. E uma pergunta que foi dita, que eu já trago para o professor Venceslau, depois abro de novo para o professor Ricardo. Se na visão dos senhores, ainda somos muito devedores de Silvio Romero na maneira como vemos Tobias Barreto. Se a nossa imagem de Tobias Barreto ainda está muito vinculada a como Silvio Romero trouxe para nós. Então, vou passar a palavra aqui para o professor Venceslau para fazer as suas considerações também. Bom, eu acho que a gente realmente é muito devedor de Silvio Romero, porque Silvio Romero ele vai ser deputado federal, né? Então vai para o Rio de Janeiro, né? Que era o centro da vida política e cultural do Brasil e ainda é um centro da política da cultura brasileira até hoje. E vai fazer fama, né, nos jornais, nas polêmicas, nos jornais e publicando livros. Então, ele vai se tornar uma figura de proa na escola do Recife e vai popularizar esse termo, né, graças a essa fama que ele vai alcançar lá no Rio de Janeiro, que era a capital do Brasil na época, né? Então eu acho que a gente acaba lendo muita coisa, né, e sendo muito influenciado por essa visão de Silvio Romero, que escreveu uma história da literatura brasileira, né, tem passagens realmente muito muito preocupantes, né, desse racismo científico de que a gente já falou, mas que não era um defeito somente de Silvio Romero, vai ser um defeito de Klaus Bevilacqua também, né, vai ser um defeito do Nina Rodrigues na medicina, né, lá na Bahia, né. Então, havia esse pensamento na época, ao ponto da eugenia entrar como princípio na Constituição de Vargas, né, na Constituição polaca. A gente vai ter a positivação da eugenia como princípio da educação no Brasil. E quando eu pesquisei para minha tese,
que isso é um estudo que eu pretendo fazer no futuro, me impressionei com o número de livros que tratavam do tema da eugenia, né, na seção de direito penal, né, direito e higiene, né, também, né. Então, isso é uma pesquisa que eu pretendo fazer ainda no futuro, né, que é fazer esse levantamento, né, de livros que tratam dessa parte, né, de direito e higiene social, né, direito e eugenia, mas que era uma literatura muito corrente na época, e livros até a década de 1940, mais ou menos, né, vai ter uma quantidade realmente muito grande de títulos nessa temática aqui na Biblioteca da Faculdade de Direito do Recife, e acho que em outros lugares não é muito diferente. Mas registrar minha alegria também de saber que tem pessoas da Academia Sergipana de Letras Jurídicas nos assistindo, vendo a gente falar desse filho ilustre, né, de Sergipe. Fico muito orgulhoso, né, de participar desse momento, né, de ser prestigiado por pessoas do estado natal de Tobias. Mas realmente o professor Ricardo fez um registro que é impressionante: o número de feministas alemães e inglesas, né, citadas por Tobias, né. Tobias vai citar também várias sufragistas inglesas, né, e até vai dizer que elas são radicais, né, vai fazer esse registro. Não vou defender uma visão tão radical, né, quanto fulano e sicrana, mas respondendo à pergunta por que é relevante ler Tobias hoje, eu acho que Tobias ele é um dos representantes aqui no Brasil do que eu chamo de hermenêutica da desconfiança. Existem três personagens que são ligados à chamada hermenêutica da desconfiança, né? Freud, Marx e Nietzsche, né? Nietzsche vai procurar explicar tudo, né? Vai dizer que por detrás de todo ato, né, existe uma vontade de poder. Freud vai dizer que tem alguma coisa relacionada ao sexo, né? E Marx vai dizer que é a economia, né, é o capital que move as pessoas, e que a gente sempre tem que desconfiar das coisas, né. E acho que Tobias ele vai ser um representante hermenêutico de desconfiança. Tobias vai ter uma frase, ele vai dizer, é um conselho que eu posso dar: desconfie de todo mundo, até de mim. Então acho que nesse antidogmatismo, né, Tobias vai pregar uma desconfiança que eu acho que é muito saudável do ponto de vista acadêmico, né, da gente não depositar todas as nossas confianças, não depositar todas as nossas fichas em teorias científicas, para a gente não recair no dogmatismo, né. Então, como disse o professor Ricardo Bormann, Tobias vai ser um leitor de Haeckel, mas ele não vai ser um determinista biológico do ponto de vista evolucionista. Tobias vai ter uma visão e que é muito interessante essa visão do direito, que, de certa forma, é a visão atual do direito. O direito como organismo, né, que se desenvolve e que cujas partes podem se atrofiar, porque a visão na sociologia do direito, né, a gente fala muito, né, em input e output, né. Então, desse relacionamento de sistema e ambiente, né, ou seja, que o direito, né, enquanto sistema, ele se comporta como um organismo, né, e se relaciona com o ambiente, né, e que existem essas trocas, né, de sistema e ambiente. Essa visão do direito como um organismo, Tobias já vai ter, que é a visão daquela quadra do final do século XIX, né, das últimas décadas do século 19, ou seja, que o direito é um organismo que ele se altera, ele se adapta. E que eu acho que é importante também, Tobias, para o direito nacional, né, porque ele vai dizer: olha, eu estou querendo fazer uma interpretação que sirva para o nosso contexto. Ele vai dizer: eu sou contra a monarquia no Brasil, mas eu não sou contra a monarquia dos outros. Quem quiser ter os seus monarcas, né, se estiver funcionando, tudo bem. Eu não sou opositor de qualquer monarquia, eu sou opositor da monarquia brasileira, que considero que ela é um sistema artificial, né, é um fenômeno artificial aqui no Brasil.
E é interessante a relação dele com Dom Pedro II, né? Ele, ao mesmo tempo que é um crítico de Dom Pedro II, né, vai dizer que Dom Pedro II é um grande medíocre, né? E isso acho que retrata bem a visão dele sobre a política nacional, mas vai dizer que da política ele é o melhor de todos, né? Ele é o primeiro, né? Ninguém pode dizer que dos políticos brasileiros que Dom Pedro II não seja o melhor de todos, né? Naquela época, né? Segundo a visão de Tobias Barreto, ou seja, ele é péssimo, mas no cenário atual, o que a gente tem de melhor é ele, que é o péssimo, né? Que é terrível, né? Sou contra, né? Chamava Dom Pedro II de caduco, né? Adjetivava das piores formas possíveis, e Tobias vai ser, como disse o professor Ricardo, uma vítima do racismo. Tobias vai se chamar de cabra, né? Que era um adjetivo pejorativo, né, para o mestiço. E é interessante, eu posso estudar na época da minha tese de doutorado, essas gradações, né, de cabra, cabrinha, mulato, que eram utilizados, né, e Tobias foi chamado de cabra, né, e ele até vai escrever um artigo respondendo, né, que assume a expressão pejorativa, né, que assume realmente a questão racial, né, mas que vai dizer, olha, mas num dia, né, em que esses cabras, né, esses mulatos, né, que são a maioria da população, resolveram se revoltar contra os brancos, eu quero ver quem é que não vai querer ser cabra. Né, então, assim, Tobias já tinha uma ideia de que existia uma maioria ali, né, que existia uma massa de pessoas mestiças, né, mas e que poderiam ter um papel muito muito relevante na política nacional. E ao mesmo tempo, Tobias, ele vai fazer uma interpretação original de pensadores alemães, e aí foi importante o professor Ricardo Bormann citar o filho de Ehring, né, o Hermann von Ehring, que foi um naturalista, né, que chegou a morar aqui no Brasil, foi diretor do Museu do Ipiranga, em São Paulo, e foi diretor, acho que, do Museu do Pará também, se não me falha a memória. E há uma entrevista de Hermann von Ehring, é um jornal paulista, porque havia um conflito do governo do Estado de São Paulo com uma tribo de indígenas caigangues, né, o governo do Estado de São Paulo queria construir uma estrada, e enfrentando a resistência desse grupo de povos originários, né, da etnia Caigangue, se não falha a memória, né, mas eu lembro que era de um dos povos originários do Brasil, não lembro se era Caigangue ou Guarani, mas há essa passagem, e o Hermann von Ehring dá uma entrevista, né, dizendo que, de certa forma, ele era favorável ao extermínio dessas pessoas, porque elas, pela evolução, quem se opõe ao progresso, vai naturalmente desaparecer, a lei da evolução. Então, de certa forma, há um darwinismo social aí, né, de que existem pessoas ou grupos de pessoas que devem desaparecer pela lei da evolução, que é preocupante. Mas eu posso dizer assim, que Tobias nunca foi adepto desse darwinismo social, né? Muito pelo contrário, como eu já pude registrar, eu acho que está em Menores e Loucos, na verdade, essa refutação de Tobias a Lombroso. Ele vai dizer que não pode haver determinismo, não pode haver um determinismo biológico, né, em relação ao crime, porque se fosse assim, não teria sentido a gente fazer lei, a gente tentar influir na vontade. Se o crime é fruto de um determinismo biológico, o direito é inútil na visão
de Tobias, né? Deve haver uma pretensão do direito de influir na vontade das pessoas, deve haver um mínimo de liberdade de escolha, né? E mais uma vez, né, a centralidade da liberdade é na visão de Tobias Barreto, na minha opinião. Obrigado, professor. Ele, no fundo, era um culturalista, né? Ele entendia que o direito era fruto da nossa cultura, né? Era muito mais nesse sentido do que um evolucionista, né? No sentido biológico das coisas. Passar para lá para o professor Ricardo para fazer as suas considerações também, e aí a gente vai já para o encerramento do nosso webinar. Vou tentar ser breve para não tomar tanto tempo. Respondendo à pergunta sobre Silvio Romero, sim. Também concordo com o Dr. Venceslau e responderia sim à pergunta. Somos muito influenciados pela visão do Silvio Romero. Silvio Romero, como todo intérprete oficial da mesma geração de determinado evento, ou intelectual, parceiro do Tobias, no caso, ele acabou ganhando o rótulo de intérprete oficial. Imune a qualquer crítica. E, naturalmente, isso não pode, do ponto de vista histórico, você tem que sempre fazer a crítica das fontes históricas, né? Então, ele é um pouco um benefício ao mesmo tempo, desculpas essa palavra de uma conotação um pouco forte, uma maldição, porque também tem uma influência muito forte da sua visão, que é uma visão também político-partidária. Ele tenta dar uma instrumentalizar o pensamento do Tobias Barreto também de acordo com as suas próprias batalhas e lutas políticas e ideológicas posteriores, né? Por outro lado, muitas das informações que nós temos sobre o Tobias Barreto e das publicações se devem ao Silvio Romero. Então, é a contradição da fonte. Você tem aquela informação por causa daquilo e aquela informação vem carregada com uma visão, né? Então, isso é um pouco contraditória. Mesma coisa da geração no pós-guerra que retrabalhou o Tobias Barreto, vários pensadores da história das ideias no Brasil, que foram muito importantes para nós guardarem a memória e as informações sobre Tobias, mas cuja perspectiva eu, na tese, também questiono em alguns pontos. Alguém mencionou agora a Guerra Franco-Prussiana como um momento importante. Claro, porque naquele momento está claro do ponto de vista internacional que a Alemanha é contra a França. E é justamente aquilo que o Tobias Barreto queria, né? Os alemães contra os franceses, que ele associa à elite intelectual brasileira, que só se cartava com os intelectuais franceses, lia os franceses, só falava francês. Então, nesse ponto de vista, ele também joga tudo que é francês um pouco. Nesse ponto, há um certo, sim, revendo um pouco a minha coisa, há um certo dogmatismo, né, de jogar tudo fora. Inclusive, a Revolução Francesa vai tudo para nessa coisa dos franceses que, na verdade, não querem mudar nada. Sobre o fato do mestiço, também foi. Levantamos a coisa do mestiço, só para voltar ser um pouco justo ao Romero também. Ele tem uma perspectiva em que ele absorve o racismo científico. Mas ele diz que a mistura racial é uma evolução. E ela é justamente a prova de que o gen, ele não usa essa palavra, mas que o gen branco ele é superior, porque a tendência vai ser um branqueamento. E o Tobias Barreto, então, já seria uma evolução da espécie, superior e mais adaptada aos trópicos. Você vê que ele salva o amigo, é muito contraditório essa maneira de, né? Porque ele já é mulato, ou seja, ele já é um resultado da mistura racial que vai, no final, ter uma predominância da pele branca, né? E gerar uma cultura que, ao mesmo tempo, absorve as contribuições culturais mestiças do índio e do negro, jogando aí os fundamentos do mito das três raças, que depois vai ser reproduzido a dar com pau. Mas gerará uma espécie mais adaptada aos trópicos, né? Então, também tem o pensamento do Silvio Romero, é um pensamento que tem nuances, né? Que nós não podemos descartar. Como falta uma tese sobre Tobias Barreto, analisando exclusivamente o pensamento político do Tobias Barreto, porque quando você lê a obra dele é vasta. O Dr. Venceslau mostrou um dos volumes das obras completas, aliás,
uma edição espetacular, que eu também consultei essa mesma edição do início dos anos 90, né? Temos que fazer um. Ainda faltam estudos de pensamento político do Tobias Barreto. Acho que ainda falta também um com foco no pensamento sobre direito penal do Tobias Barreto, né? Acho que estão vindo teses aí ainda sobre nesse ponto, mas, enfim, são coisas que eu não, também não olhei com uma lupa exclusiva. E falta também um texto exclusivamente sobre pensamento filosófico, do ponto de vista da recepção só dos autores da filosofia alemã. Eu fiz um apanhado geral, não me foquei, por exemplo, a recepção que o Tobias faz de Hegel ou de Kant. Isso daria muita coisa. Não acho que ele seja um hegeliano, não acho que ele absorve a dialética como visão da evolução da história, digamos assim, a dialética das ideias, né? Do ponto de vista hegeliano. Acho que ele realmente vai se encaminhando, simpatiza muito no final da vida com Kant. Eu evito usar rótulos como kantismo, etc e tal, porque estou sempre querendo ver a maneira como ele está absorvendo os autores no, na sua microleitura, né? Naquele. Como ele está lendo, citando, em que debates ele está inserido, essa é a minha perspectiva. Do ponto de vista do direito, eu vou fazer uma coisa anti-histórica, mas eu acho que ele caminharia para algo mais para uma perspectiva proto-kelseniana, do ponto de vista de um sistema fechado, mas isso é um puro achismo, entendeu? De uma lógica das normas, porque ele vinha lendo muito Kant, e o Kelsen também é um leitor assíduo do Kant. Mas agora o que eu fiz foi, desculpa, completamente anticientífico. Foi uma previsão achística, totalmente da minha percepção, se talvez ele tivesse vivido 10 anos mais. Acho que também, se ele tivesse vivido 10 anos mais, talvez ele relesse a visão dele nesse ponto conservadora de que as mulheres não deveriam ter direitos políticos. Ele fala isso muito claramente, realmente, nos debates. Ele fala, ele defende a educação, aí chega no momento. Mas a política aí já é um outro ponto, não vamos chegar tão longe, né? Mas eu não sei como é que seria se ele acompanhasse depois os debates, também é puro achismo, tá? Não quero, não apostem no que eu estou dizendo, mas é uma percepção que eu tenho, porque no final da vida ele realmente vai ler muito Kant e se encanta pelo idealismo alemão. Nesse ponto, também tem Hegel, claro, mas eu não vejo ele absorvendo a visão dialética da história. Outro ponto que é interessante de fazer uma pesquisa histórica também, eu não conheço, confesso, a leitura que ele tem de Marx. Isso seria um ponto a se discutir com mais calma e ver, inclusive analisando, porque eu acho que na biblioteca do Recife, da Faculdade de Direito, tem a edição que ele leu de Marx. Eventualmente poderia ter marginálias, o que seria uma fonte histórica preciosíssima. Isso são trabalhos que eu naturalmente gostaria que saíssem, que fossem feitos no futuro. E adoraria ler e eventualmente citar também outras pesquisas futuras. Então, acho que eu mais ou menos passei por todas as indagações. Sim, com certeza. Aí está até uma ideia para os jovens historiadores que, quem sabe, aí consigam uma bolsa para estudar na Suíça sob a orientação do professor Ricardo Bormann. Estudem Tobias Barreto, estudem a biblioteca da Escola de Recife, ou com o professor Venceslau, na Universidade Federal do Pernambuco. Mas é interessante. Esse estudo de bibliotecas é muito interessante, né? Você conhecer o pensamento do autor, né, daquele intelectual a ser estudado através da biblioteca dele, né, a biblioteca de Machado de Assis. Ele tinha obras e obras de Dostoiévski sublinhada e anotada, enfim. Então mostra aí como ele absorveu um pouco do pensamento e das ideias de Dostoiévski no próprio conjunto da formação da grande obra de Machado de Assis. Bom, eu acredito que a gente tem aí debatido e deixa eu só ver se tem mais alguma outra pergunta aqui. O pessoal da escola da Academia Sergipana de Letras está pedindo, não está nem fazendo uma pergunta, mas estava querendo ter o contato dos senhores e pergunta se autorizaria a passar o contato. E, enfim, aí fica a critério, está no chat o contato deles, da escola, da Academia Sergipana de Letras, e aí, se os senhores puderem entrar em contato com eles, passarem tudo, porque acho que eles querem
talvez convidar para algum evento, alguma coisa nesse sentido. Vocês aí anotem. E eu quero agradecer realmente a presença do professor Ricardo Bormann. Agora são 5 horas a mais, tá? Na Suíça? São 5 horas. Sim, são quase 4 horas aqui. 4 horas da tarde, A gente está começando aqui, terminando nossa manhã aqui no Rio de Janeiro e em Pernambuco, né? Em Recife, né, professor Venceslau? E, enfim, foi muito interessante o debate. Eu quero mais uma vez justificar a ausência que eu falei no início e falo agora no final da professora Karina Fritz, que teve de participar de um seminário em Portugal, foi para Portugal, e o seminário, apesar da gente estar fazendo o webinar, o seminário dela era exatamente no mesmo horário do nosso webinar, e ela foi pega de surpresa, porque o nosso webinar já estava agendado já há mais de 2 meses. Então, ela foi pega de surpresa e ela pediu para justificar a ausência dela, mas a ideia desse debate foi por ela feito, ela que trouxe para nós. O meu Fórum de História do Direito se agregou a essa ideia, porque achei muito interessante, tem tudo a ver com o estudo da história do direito. Enfim, então, foi muito bem apreciado e bem absorvido a ideia da professora Karina, mas ela realmente é uma super colaboradora da EMERJ, da Escola da Magistratura, enfim, traz muito pensamento germânico, né? Uma germanófila, uma estudiosa do direito. E quero agradecer muito particularmente a presença do professor Ricardo Bormann. Muito obrigado, professor, aí ter o tempo, a disponibilidade de tempo, a generosidade intelectual, né, de vir aqui trazer um pouco do pensamento, das suas colocações, da sua tese de doutorado, dos seus estudos. Ah, também o doutor Venceslau, muito obrigado pela presença. Agradeço realmente, porque isso é uma contribuição que fica. Nosso evento vai ficar na página da EMERJ, enfim, então pode ser consultado a qualquer momento. Nós tínhamos aqui 40, 50 pessoas assistindo, mais o pessoal que está no YouTube. E se a gente for acompanhando a página, a gente vai vendo que vai aumentando. Isso é bom e é ruim, né? Porque fica eternamente, né? No mundo virtual, tudo que a gente fala, tudo que a gente coloca, fica por eterno, né? Mas é bom porque pode ser consultado a qualquer momento. E eu, enfim, agradeço bastante a presença, agradeço a presença daqueles que estão assistindo, que fizeram pergunta, que contribuíram também para o debate. E dou por encerrado hoje o nosso Fórum de História do Direito, o Fórum de Direito Comparado. Muito obrigado. E bom dia e bom final de semana para todos. Obrigado, obrigado também pelo acolhimento. Então, agradecimento também à professora Karina Fritz aí. Obrigado, agradeço mais uma vez, né, e fico à disposição dos que quiserem estudar Tobias Barreto, né, sem precisar ir tão longe para a Suíça, né, venho aqui para nossa Faculdade de Direito Recife, que a gente vai recebê-los, né, com maior prazer. Obrigado, bom dia. Bom dia.